I hear the calling, I hear it whispering, blowing through the wind into my thoughts. The longest roads and hardest places, until the cold out of fun. The ones I left and the ones I'll find. A fruta chega até nós sob as mais variadas formas. A mais saborosa é Compal Clássico. Compal Clássico, fruta que faz tão bem como sabe.